Bueno, bienvenida Laura. La idea de la entrevista es hacer una reconstrucción de tu trayectoria profesional y laboral. Que nos cuentes cómo te has desarrollado en el campo de la salud colectiva desde tu inicio, de tu formación como médica hasta la actualidad. Muy bien. Primero, creo que lo que me movió hacia estudiar medicina fue algo que muy idealista, digamos así, y yo había leído unos cuantos artículos sobre medicina comunitaria y cosas así, y pensé, como yo estaba muy, muy movilizada por las cuestiones políticas y estábamos en plena dictadura militar y todo eso, me parecía una manera, a la época, una manera de acercarme a la gente. Entonces, lo que digo es que mi ingreso y todo el tiempo durante la facultad, la militancia política fue lo más importante. Los encuentros con digamos, las figuras de la salud colectiva que estaban ahí en mi curso médico, eran todos muy mediados por ese tema de la política. Y a pesar de yo pensaba que iba a estudiar lo que entonces se llamaba medicina preventiva y social. Pero terminé no haciendo eso. Al final, vivir la formación médica me ha producido muchos incómodos. Entonces, ese tema de qué hacer, cómo formar, estaba ahí ya. Después apareció en mi producción académica, pero ya era un incómodo de cuerpo, ¿no? Entonces, el territorio dentro de la facultad, que se ofreció como más generoso para poder pensar eso, no fue la medicina preventiva y social, y fue la clínica médica, la pediatría, han sido otros espacios que estaban más abiertos en ese momento para pensar cosas. Pero he tenido oportunidades muy importantes de tener como maestros figuras muy importantes de la salud colectiva, como Cecilia Donángelo, que me dictó clases en el segundo año, y todo, bueno, había toda una contribución ahí para, digamos, pensar cómo la salud pudiera se ubicar dentro de los marcos de la lucha política que me movilizaba mucho. Ahí me metí en la residencia de clínica médica y me encontré con una temática que yo creo que también es clave, que es cómo se cuida de la gente. Y eso era un tema, fue un tema durante todo el periodo de la residencia y siguió después en el periodo que yo estuve ahí en la práctica clínica. Por un lado, como médica, y después, ya muy pronto, estaba en el sistema público de salud, todavía no era el SUS, no era el Sistema Único de la Salud, era un poquito antes, pero en distintos municipios de Brasil, ya había un desarrollo, una construcción de un sistema con muchos servicios y todo eso, y ya el año 88, antes de la creación del SUS, yo estaba como gerente de un centro de salud. Y eso ha sido lo comento porque ha sido una experiencia muy marcante que me hizo preguntar un montón de cosas que tienen que ver después con lo que pasé a trabajar académicamente y como profesional. Era un momento muy singular en que había mucha libertad para producir, inventar el sistema de salud, un montón de cosas que pensábamos teóricamente al
chegar ao terreno para começar a ser não era tão sencillo e havia questões que não, para as quais não tínhamos resposta. Então, foi assim que empecé a ler muito duas figuras que, distinto de outros teóricos de la salud coletiva, se metiam completamente ao desafio de construir o sistema, que são Emerson Merri e Gastão Campos. Estavam aí, metidos, ou sendo secretário, adjunto, ajudando a outras cidades, estavam aí e se encontravam, de algum modo, havia uma coincidência em reconhecer que o que tínhamos construído como teorias não nos dava para enfrentar os retos que a construção do sistema nos planteava. Por um lado, el tema de la clínica, del cuidado, se presentaba como muy importante. Por otro lado, como para ser repensado, como se construye un equipo, como se es que no es natural, no brota como un cogumelo después de la lluvia, no. Hay que construirlo, hay un montón de tensiones. ¿Cómo se arma un encuentro en que es posible escuchar a la gente para que pudiéramos ampliar a mirada e não reconhecer no território somente o que epidemiologicamente era significativo, não bastava. Então, isso, a experiência de estive aí como 5 anos e foi uma experiência muito, muito marcante de, por primeira vez, trabalhar em equipo. Porque médico não trabalha em equipe, residência é não só uniprofissional, é uniespecialidade. Então, todo no hospital, nada que ver, o que me ajudava era o que havia aprendido em minha militância política. Isso aí servia muito. Mas trabalhar em equipe, encontrar-se de outro modo, pensar sobre o trabalho, proponer outras coisas, isso todo eu he aprendido muito, e este creio que é uma marca. Mi desarrollo intelectual foi construído por em cima de minhas experiências laborais. Não ha sido ao revés. Não ha sido eu pensei e então. Não, não, não. Eu me enfrentei com problemas, questões se. Se impuseram e aí fui buscar, não foi ao contrário. E quando as eleições municipais em São Paulo se ganhou uma figura horrível, que se chamava Maluf, e começou um período largo de 8 anos de destruição de todo, São Paulo se quedou afuera do Sistema Único de Saúde. Eu me debati um pouco aí e já, todavia quando estava em la especialização ou em la gestão, me fui a uma especialização em saúde pública e depois já comecei a maestria. Curioso é que de intensa que ha sido essa experiência, abria tantas questões que eu não lograva escolher que estudar, porque podia ser todo. Podia ser o processo de trabalho, a política, a relação com as gentes no terreno, ainda podia ser qualquer lado, qualquer coisa, não lograva escolher. E ali, eu mais tarde pensei que a formação médica me cobrou a conta e eu tinha que sacar de mim determinadas questões para seguir adelante. Então, terminei estudando o que não imaginava quando comecei a maestria, a residência médica e o que havia de movimento de cambio, intentos de cambio em la educação médica. Por minha trajetória e no trabalho e por o tema do estudo,
terminei sendo invitada a participar de, como, não vou falar muito disso, mas como coordenadora de um programa de apoio a projetos que tinham como objetivo construir estratégias de cambio para a formação de los profissionais de saúde, que era financiado por la Fundação Kellogg, se desenvolvia em 11 países de Latinoamérica e eram 23 projetos que poniam juntos para pensar as universidades, serviços de saúde e organizações comunitárias, digamos assim. E havia aí toda uma atenção desse encontro e como esse encontro lo marca. Bueno, isso me possibilitou muitas coisas. Minha tese de doutorado é a análise de algumas dessas experiências de cambio. Em Brasília havia um cenário mais favorável politicamente, o contexto era de construção do sistema de saúde, muitas coisas estavam em consonância, se podia ser. Digamos que minha presença e lá de pessoas que eu invitei aumentou a densidade política e teórica, que desde a Fundação Kellogg era algo muito funcionalista, pouco operativo, não funcionava, era funcional, não operava e não servia. E pudimos fazer outras coisas que terminaram em construir um movimento de rede que articulava distintos movimentos de cambio em la formação. Em Brasil, pensar que não era possível construir ao Sistema Único de Saúde com todas suas apostas, sim, cambiar a formação, parecia óbvio, mas não era objeto de muita reflexão, nem de políticas, nem de nada. E então, a partir de tudo o que hemos produzido em termos de movimento, eu fui invitada, quando começou o primeiro governo Lula, a trabalhar em uma secretaria que se criou por primeira vez, que se chamava Secretaria de Gestão do Trabalho e da Educação em la Saúde. E nesses movimentos, trabalhamos muito, não só com pensar modelos formativos, estratégias, não sei o quê, mas muito também com o processo de trabalho em saúde, em los serviços, como articular essas coisas. Essa ideia estava. E era muito evidente que se não houvesse a possibilidade de ser distinto em termos de cuidado, de organização do trabalho, resultava muito pouco todo o que se tentava cambiar em la formação. Não era ao contrário, cambia la formação e aí cambia os serviços. Não, se os serviços não estiverem em movimento, resultava muito mais difícil de tentar cambiar a formação. Apesar disso, havia um montão de iniciativas para favorecer esses cambios. Mas já estava isso. E então, quando eu trabalhei no Ministério, esse tema de que chamamos... Roubamos um conceito que se desenvolveu em la UPS, que é a Educação Permanente em Saúde, e lo armamos de um modo distinto, porque era como uma política, e era como uma política que favorecia a formação de gentes que podiam ajudar a pensar, a reflexionar sobre as práticas de saúde em el sistema de saúde. Então, formar montones de gentes para isso. E aí foi que eu trabalhei por primeira vez junto com Emerson Mejí, que já conhecia, já leía muito, mas nunca... E aí, então, apesar de que quando me invitaram, pensava que eu ia invertir muito tempo pensando em cambio de las formações de los profissionais de saúde, eu me dediquei muito mais a isso de la educação permanente, de estar aí. É outro,
outra vertente que foi surpreendente nesse momento. E sigue. Bueno, aí terminou nosso tempo no ministério, quando cambiou o ministro da Saúde. Era um momento difícil para Lula em seu primeiro mandato. O tema do mensalão, se chama assim, mensalão, acusações de comprar aos deputados para que votaram com o governo, muito tenso. E Saúde foi um dos ministérios que foi negociado com outros partidos para garantizar uma estabilidade política. Foi muito... Bueno, há um montão de coisas para pensar sobre isso, mas... E aí, eu imaginava sempre que era era uma temporada que estaria aí, e aí o que... apareceu como possibilidade foi, não é que era meu desejo de fundo, ser professora. Então, eu fiz concurso. Por que digo isso? Porque a primeira experiência foi ser professora da Universidade Federal Fluminense, que se queda em Niterói, em Rio. Me senti como alguém com uma bola de hierro no pé, com horrível, completamente aprisionada, porque lá as experiências anteriores me permitiam circular muito, conhecer muitas coisas, e ali não me gostou, quedei 2 anos e meio e me demiti. Todos dizem, demiti, decidi na Universidade Federal, não me gostou para nada a experiência. E aí segui um tempo... apoiando a municípios, fazendo coisas. Todo o tempo, depois que saí do ministério, estive metida em municípios, participando da construção de processos distintos, de armar processo de trabalho, pensar sobre isso, outro encontro, pôr o cuidado em la renda. Nunca mais deixei de fazer isso, em distintos espaços. E aí, 2010, ingressei na Universidade de São Paulo, na Faculdade de Saúde Pública. Durante esse período, desde 2005, estou trabalhando junto com Emerson Merri. Em um primeiro momento, ele estava aí na universidade, não estava todavia como contratado, mas havia um espaço na Universidade Federal de Rio de Janeiro. E... estava armado um pós-grado. Então, eu comecei, eu diria, um período largo de formação informal, que era como um pós-doc permanente. Então, comecei a estudar, porque em la maestria, no doutorado, eu fui quase como autodidata. Porque os temas que eu estava estudando, nadie estudava, não me ajudavam muito. De verdade, para o doutorado, eu escolhi um que não ia me perturbar. Nadie ia me ajudar, então, por lo menos, um que não perturbara. Então, era uma formação muito errática, porque eu estudava sola, por aqui, por ali, por allá. E aí, esse período em que eu já orientava doutorados aí em la UFRJ. Foi de verdade um período de formação sistemática, porque aí teníamos, era uma linha de investigação, uma linha de pós-grado, teníamos encontros mensuais e estudamos muitas coisas e também he podido experimentar, aprender a orientar, que parecia que é algo inato de los professores, não é, e cada estudante nos obriga a enfrentar desafios distintos, é todo um processo, e com um espaço coletivo de debate que sempre Emerson, Gastão, Luiz Cecílio já lo hacían assim em la Unicamp.
E por aí me fui encontrando com autores que falavam, eu diria que eu me encontrei com Foucault, Deleuze, Guattari, trará, por, primeiro por la vida, depois los estudiei, foi assim. E desde 2005 estamos juntos desenvolvendo muitas investigações. Primeiro, eu diria assim, são análises, algumas de processos de trabalho, mas muitas vezes análises de políticas a partir de recorrer seus efeitos no cotidiano dos serviços. Então, han ido muitos temas, atenção domiciliária, saúde mental, cuidado em redes, um montão de coisas. Sempre hemos trabalhado com muitas investigações que involucravam gente de distintas universidades e seguimos nisso. Em uma faculdade de saúde pública, o primeiro que hice foi armar um espaço coletivo. Quando cheguei, porque o trabalho é muito, em geral, dos professores, é muito aislado, individual, cada qual com seu tema, suas verdades, sua escola teórica e muito pouca disponibilidade para conversar. E eu me havia gostado do espaço coletivo. Então, eu comecei armando um espaço coletivo com quem quisiera. Então, até hoje, tenho um grupo que reúne não só os estudantes de alguns de grado, os da maestria e do doutorado, e montones de trabalhadores de saúde que têm ali um espaço para estudar, reflexionar, que tendo ou não em seus planos a ser maestria e doutorado. Há gente que não está para isso, mas está por el espaço de debate, em que intercalamos estudar autores e discutir os projetos de investigação e também experiências do mundo do trabalho. Então, tudo isso nos encontramos semanalmente e é um... O grupo já chegou a ter 40 pessoas, varia de 20 a... dependendo do momento e das coisas que podemos articular. E, então, isso é um cambio importante, porque toda a trajetória até minha experiência no Ministério foi muito volcada à formação dos profissionais de saúde, já caminhando para discutir os processos de trabalho e de gestão, mas muito marcado aí por motivos políticos de cierres completos de espaço. Eu cambiei de tema, porque havia uma pelea, não interessa, mas havia uma pelea com nenhum desses que eu mencionei, era com outras gentes, e era assim, se alguém armava um congresso de educação médica e ia pedir apoio no Ministério, respondiam na lista dos invitados. E aí havia uns de nós outros que não podíamos estar, não podíamos investigar, não podíamos nada, cambiei de tema. E me fui muito feliz e contente, de verdade, a pensar muito mais no mundo do trabalho que no mundo da formação. Passa que a gente segue me, como Hugo, segue me invitando a falar desses temas. Participo de bancas e tudo isso, e sempre tema residência, sobretudo multiprofissional, educação permanente, está. Mas eu trabalhado muito mais com outras coisas, então eu não aceitei nenhum estudante que quisesse investigar o processo de formação, não. Mas nunca saído totalmente desse campo. E então, a micropolítica do trabalho, o cuidado, a maneira de construir isso, e nos foi, perdão,
Por exemplo, temos lá uma pergunta: como se pode estudar o trabalho em saúde se é um trabalho produzido em acto? E se uno firma, não será, não é assim, não é possível. Então, como? Então, a ideia de que o produto do trabalho deixa, além de resultados objetivos que se podem, deixa vestígios em los cuerpos de los trabalhadores e de los usuários. E como sacar, como dar visibilidade e língua a esses vestígios e de aí sacar elementos de análise. Então, fomos trabalhando muito, desafiados, porque falar sobre o trabalho está no campo, no plano da representação. Não é o que passou. O que passou não é o que decimos que passou. Quando falamos de nosso trabalho, em particular, sempre há uma mescla entre o que devia ser, e somos muito generosos com nós mesmos sempre, não? Então, não serve muito. Então, inventar outras estratégias de investigação, e aí esses autores nos han ajudado muito, pensando em um mundo em permanente produção, em que, por meio de distintos encontros, uno produz e é produzido no mundo. E, bueno, então, por aí hemos ido começando com invitando os trabalhadores a serem parte das investigações. A um princípio, utilizamos casos traçadores como dispositivos analíticos do processo de trabalho. Não era o debate clínico, era como dispositivo analítico do processo de trabalho. Depois, hemos caminhado para a cartografia e aí com mergulhos mais profundos e largos no mundo do trabalho, nos desafiando todo o tempo por como problematizar o que vivíamos para preservar o que eu chamo de porosidade, porque uno vive uma experiência e chega cheio de marcas em seu corpo. Esse é um idiota, o outro me gusta. E como, quando, se não discutes isso, quando vuelves ao campo, já não escuta o idiota, já não. E passa isso na relação de los trabalhadores com os usuários, por exemplo. Há usuários que les gustam, há usuários que todos odiam, e aí já não escutam. Então, como é esse processo de restaurar a possibilidade de encontrar-se. E aí um montão de coisas que hemos trabalhado por aí. E aí eu diria que esses autores nos han ajudado muito. Nos últimos anos, e também trabalhamos depois com uma ideia de que, sobretudo em alguns campos de cuidado, o usuário como guia. Reconocer que o usuário não busca somente o serviço para produzir suas redes de cuidado. Que ele produz vida e sentido para sua vida, também caminhando por outras partes. É uma pretensão, ai, todo da medicalização, é óbvio, mas os serviços tentam, mas não governam totalmente a vida da gente. Então, por onde escapam? Que fabricam? Como poner isso em debate com os... Então, aparecem coisas que, falando solo com trabalhadores, não apareceriam, e aí aparecem. Então, nos últimos tempos, hemos começado a ser desafiados a pensar em análise de política de outro modo. Nós outros nunca hicimos... Não adotamos a ideia tradicional de pensar a política como um ciclo em que há pelea para que um tema seja objeto de política, para a explicação do tema e como tratá-lo. E aí essa disputa está no processo de formulação, depois se vai à implementação e depois se avalia a implementação.
desde a mirada dele cotidiano e da micropolítica, nos parecia muito claro que a pelea não se terminava no processo de formulação. As mesmas forças que estão aí seguem depois e seguem disputando, produzindo outros sentidos e não só em planos, digamos, nos planos oficialmente políticos, pelo também no cotidiano, estão aí atravessados esses, digamos, essas forças estão aí presentes e produzem valores e tudo isso. Bueno, então, quando muita gente toma o texto da política como o referente para analisar que é isso. E nunca é o texto que, o que se há efetivado. E aí as explicações em geral são ou insuficiência, digamos, ou o capitalismo não permite que isso passe, ou insuficiências de compreensão, e então, nos, sempre nos pareceu muito pouco interessante isso, não ajudava nada analisar políticas desse modo, muito pouco. E então, começamos aí uns exercícios, umas incursões, e estudando Nietzsche e Foucault e tudo isso, pensar exercícios genealógicos. Não digo que estamos assim, não. E eles han hecho genealogias de la moral desde 2000 anos. Nós estamos fazendo exercícios sobre temas que, bueno, de que incluso hemos sido parte. Mas é muito interessante mirar de outro modo, porque ao invés de primeiro, reconhecer que o texto é só parte. É só uma parte da política. As disputas e as forças que seguem produzem valores e cambiam o texto na prática todo o tempo. E recorrer efeitos disso e ubicar, tentar ubicar as forças, ajuda a pensar um montão de coisas. Porque, por exemplo, Rubem Matos, ao princípio dos 2000, saiu com a ideia de que havia uma polissemia respeito ao conceito de integralidade. Se um não reconhece esse processo, queda muito mais sensível compreender, porque há polissemia sobre todo. Porque uma força toma o tema da integralidade por um lado e produz determinados valores, outra força por outro, e tudo isso se hace, bueno, pode haver predomínios em tempos, pero la gente se apropria de sentidos que han sido produzidos em distintos momentos e es una, como, es una Babel. Aí, então, quienes pensam assim, quienes, e que es? Então, também decíamos, há um processo muito forte de esfaciar proposições. Então, pensa acorrimento. Como, e aí está pensado como um modo de escuchar e complexificar e não sei o que, não sei o que, e é cambiado em triagem. Que passa? Que passa? Então, é uma mirada que nos ajuda a, digamos, nos surpreende quando miramos assim, porque identificamos forças que não apareciam antes. Estávamos atrapados em um marco de explicações que não era suficiente para compreender toda essa dinâmica. Então, estou encantada com isso no momento. E tenho uma pergunta. Viste que todos os nudos de lo que te interessou trabalhar no âmbito acadêmico venían de tu experiência de trabalho. Sí. E em esta última etapa parece que la parte más teórica y más conceptual ha cobrado una fuerza más importante. ¿Cómo se traslada eso a los servicios, a la posibilidad de transformar esos servicios? Sí, yo diría que es mucho, creo que ahí no sobre el mundo del trabajo, pero diría sobre la experiencia política general que hemos vivido en Brasil con esa experiencia de Lula, Dilma y todo eso, y la cuestión de cómo hacemos política. Essa moviliza este último, digamos, movimento. E sim,
é totalmente distinto operar no cotidiano, mirando essas, porque el cuento é outro. Então, muitas vezes nos atrapamos em uns. E não é isso, é outra coisa. E como então produzir de outro modo? Creio que é fundamental compreender mais sobre o montaje de las políticas e que forças aí estão para poder fazer de outros modos. Então, e isso vale para pensar a ser política de modo geral, como ser governo, como não ser governo, como ser movimento, como um montão de coisas, mas também no cotidiano dos serviços abre questões muito distintas, porque, por exemplo, um exemplo sencillo, os serviços que se han construído, criado em Brasil, para atender a las pessoas com deficiência. Todo um debate, e Brasil firmou tratados internacionais e de direitos humanos, e isso, e tarará, e esse movimento de las pessoas com deficiência, muito movido por conquistar marcos legais, que, bueno, são um passo, mas são somente um passo. A Constituição de Brasil é assim, supostamente garantizou um montão de direitos que houve que criar movimentos intensos de luta para avançar um milímetro, não? Então, por que estão tão fascinados por as leis? Bueno, e depois de um debate muito largo e integralidade e tarará, e conversar com os movimentos e tarará, eu diria la montanha pariu um rato, um serviço. Que um serviço aislado que não pode responder às necessidades, não. Pero la gente que está aí não percebe e está muito angustiada porque estão aislados, porque têm muita dificuldade de derivar ou a ser continuidade do trabalho. Então, ou se percebe la trampa e tenta armar o serviço de outro modo, mas em rede, e aí como se construi isso, e como se abre o serviço para perceber que não sempre venir ao serviço especializado é a melhor alternativa para um que vive muito lejos, é muito difícil chegar, e quizá o que é possível fazer, armando outra coisa, com o centro de saúde e o equipo de apoio, seja muito melhor para a sua vida do que tentar que venha 3 vezes a semana, porque não vem, e a gente não percebe, se queda aí, não percebe qual é ele, o que passou, qual é ele armado, que por que assim, por que não de outro modo? Então, serve também para discutir o que se faz nos serviços. ¿Qué reflexión haces, Laura, sobre críticas sobre el desarrollo de la experiencia del PT en el gobierno? ¡Ish! Bueno, creo que hay muchas cosas. Yo diría que, bueno, hay unas cuestiones que ya son discutidas, que tienen que ver con cómo el PT empezó muy conectado a los movimientos y después, cuando decidió ser un partido oficial, se fue echando de sus conexiones con los movimientos, echando en el sentido de que no estaba ahí, se creó se restringió a un determinado plan de la política formal y paró de lo que yo creo, abandonó lo que creo que era una de sus fortalezas, que era estar ahí cerca de la vida de la gente y percibir lo que importaba, lo que no importaba. Eso es un tema que tiene que ver también con el modo de hacer política.
y en sus en los primeros las primeras experiencias de gobiernos municipales estaban ahí muy fuerte las pautas sociales, y ahí siempre en un gobierno municipal del PT era garantía de que en algún grado se iban a hacer cosas más o menos interesantes en salud, educación, otras políticas sociales. Después de un tiempo, y eso, por ejemplo, cuando Lula entregó el Ministerio de la Salud para el PMDB, abrió un precedente que es, entonces las políticas sociales no son así tan nobres. Por un lado, eso. Hay eso. Y ahí que un pragmatismo, por ejemplo, dentro del primer gobierno Lula, era claro que eso de salud como derecho, construir, utilizar o trabajar en las políticas de salud como una estrategia de desarrollar también modos de vivir más ricos, no interesaba. Había un montón de gente que pensaba que salud se podía comprar. ¿Por qué no? Esa experiencia estaba para los gremios, por ejemplo, ¿no? Ellos no estaban, después de un tiempo, salieron de la lucha por el Sistema Único de Salud y se han ido a comprar servicios en el sistema privado, que creció mucho así. Bueno, entonces no había consenso de que era derecho, de que era nada de eso. Entonces, mucha pelea por los recursos, qué tipo de cosas hacer, bueno, por un otro lado. Por otro lado, creo que eso de no estar cerca de la gente, hizo con que, a pesar de haber políticas que mejoraron la vida de las personas, no solo con Bolsa Familia, pero muchas otras cosas, principalmente en la región nordeste y norte del país, luz, agua, cosas básicas a que la gente no tenía acceso, casas, porquerías, pero casas. bueno, todo eso estaba, Bolsa Familia, crecimiento del valor del salario mínimo, mucho más que impactó en mucho más gente que el Bolsa Familia. Entonces mejoraron las condiciones materiales desde un punto de vista, pero se prestó muy poca atención a problemas muy graves que la gente vivía. Entonces, por ejemplo, eso de del crecimiento, a pesar de que creció el trabajo formal en ese periodo, también creció mucho la precarización del trabajo. Hay segmentos muy grandes de la población en las grandes ciudades que viven de trabajos temporarios hace mucho tiempo. ¿Cómo es eso? ¿Cómo impacta eso en la vida? Se adoptó reforzando una política de combate a drogas que está totalmente implicada en la producción de la violencia urbana. Y se firmó, se reafirmó esa política y es como naturalizar la convivencia con la violencia y lo que se fue instalando en las periferias urbanas. Entonces, yo creo que ese alejamiento hizo con que no se prestara atención a temas que son muy fuertes en la vida de las personas. Entonces, es normal llevar 3 horas para salir de casa y llegar al trabajo. Entonces, pensar la vida urbana, había que tener otras agendas. Uno se despierta a las 4 para llegar al trabajo a las 7, trabaja todo el día y llega a la casa a las 10. ¿Qué vida es esa? Entonces, hemos alejado de cuestiones que son muy fuertes. El exterminio de la juventud negra que vive en la periferia es alarmante y ya estaba como paisaje. Entonces, yo creo que temas muy, muy importantes en la vida de la gente no han sido trabajados. Por otro lado, como que se esperaba una gratitud de la gente.
Ah, que bueno, que bien, mejorou nossa vida. Então, sempre vamos votar para. Não, não. E a gente se cansou. Então, creio que é claro que também há não fazer reforma fiscal, não fazer, não controlar, não ter política para a mídia. No, claro, abriu espaço para que hicieron um montão de coisas, como campanhas sistemáticas durante anos, tarará. Pero eu creio que havia uma base material de insatisfação que pudo ser capitalizada por esses movimentos, aunque todo o que digam sejam tonterias e seus projetos sejam de piorar muito mais a vida da gente, pero a gente não estava satisfeita. E sobre os orígenes, antes a Maria Cecília Don Ángeles, sin poner en duda la importancia que tuvo María Cecilia y eso, ¿harías alguna reflexión crítica? Yo diría que hay un tema que es el movimiento sanitario en verdad fue construido de distintos modos en lugares distintos del país. Pero la historia que se cuenta es la historia desde la mirada de Río de Janeiro, que no es lo que pasó en todas las partes. Por exemplo, em São Paulo, Santa Catarina, outros lugares, houve um componente muito mais importante de movimento social. Eu creio que essa minha trajetória não é exclusiva. Há outros que se han formado assim. Estávamos metidos em la construção do sistema, não pensando solamente sobre ela. E há outros grupos que operam de modos distintos. Por um lado, então, vocês creio que há digamos, uma história oficial que não corresponde e nem sequer reconhece a importância de distintos movimentos nessa construção do campo, por um lado. Por outro lado, diria que em la saúde coletiva, assim como, digamos que la saúde coletiva é cúmplice de algo que passou também no sistema de saúde, que é uma intolerância à diferença e ao debate. Então, falar, por exemplo, no âmbito do SUS, mas também na saúde coletiva, por exemplo, fazer críticas à saúde da família, blasfêmia, não se pode. E esses métodos que eu descrevi, como razões para que eu me alejara de alguns temas, han sido ampliamente aplicados em la saúde coletiva para cercear o debate, não deixar escuchar vozes. E só hemos sobrevivido, e eu diria que Gastão, Emerson estão nisso, somos de las corrientes marginadas, digamos assim. Pero son, ellos dos são muito importantes, reconocidos, porque en el primer governo, na primeira metade do governo Lula, é sido possível mobilizar umas políticas que abriram espaço para outras coisas e possibilitaram, e seguem possibilitando, uma capilarização de ideias e formulações e experimentações que a gente las toma e las hace. Então, aunque eu assisti uma sessão de um congresso de Abrasca, Gastão era o presidente de Abrasca e estavam ali umas pessoas, não interessa quiénes, contaram uma história oficial da saúde coletiva em que ele não estava. Oh, incrível! Mas é assim. Então, eu creio que a saúde coletiva se ha burocratizado muito, se ha esterilizado ao não ser capaz de estar aberta para os debates. E eu creio que ela é hoje em dia muito parecida à velha saúde pública que ela tentou superar em sua criação. Bem mala com a saúde coletiva. Bueno, Laura, muchas gracias. Hablei muito mais do que era. Claro, la verdad, muy, muy rico. E, bueno, han quedado muitas questões para seguir tratando em outras entrevistas. Tá bem. Graças a vocês. Graças a vocês.